meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje, como puderam ver lá atrás, tem dois parênteses que são as maioneses da escala, a vegana e a não vegana. Que eu vou fazer uma comparação entre elas, vou dizer, né, pontos assim que cada uma tem de diferente, ou até mesmo em qual. E espero muito que vocês gostem do vídeo. Deixa o like para me ajudar na divulgação. Já se inscreve, comenta, compartilhe. Faz tudo de bom que eu sempre falo aqui pra vocês, tá bom? Então vamos ao vídeo. Falando sobre a embalagem, gente, é praticamente a mesma coisa, todas as embalagens da escala, e tem também a mesma quantidade, que é 1 kg, tá bom? As informações também vêm descritas aqui na frente, super de boa. Na sua consistência eu percebi assim, porque eu quis mesmo perceber, porque se você pegar as duas assim, você nem vai conseguir ver isso tão nítido, só se você prestar muita atenção. Mas eu achei que a consistência da maionese vegana era um pouquinho mais grossa, só um pouquinho, não é tanto não, não é uma diferença brusca, tá bom? Então, se tem gente que acha que a dica era um pouco assim, sabe, molenga demais, essa também é, só que um pouquinho mais consistente. Quando você vira o pote, ela demora um pouquinho mais de, né, dar aquela escorrida, mas assim, quase nada. Todas as duas são liberadas para low e no pool, sendo que a vegana, ela é livre de ingredientes de origem animal e também não faz testes em animais. E essa também não faz testes em animais, tá? Então, o que é que elas têm em comum? São liberadas para low e no pool, não são testadas em animais, só que a vegana, ela não tem ingredientes de origem animal. Isso que difere uma da outra, ok? A capilar nutritiva, ela tem a proteína do ovo, e a vegana, ela tem proteína vegetal. Sobre as suas propostas, são as mesmas coisas, que é força, hidratação e desembaraço para todos os tipos de cabelo. Então, é a mesma proposta. O valor que eu paguei em ambas foi de R$ 8 cada uma, mas isso varia muito, então não se atentem muito a isso. Vamos falar sobre fragrância, sobre o cheiro, enfim. Eu percebi que a maionese vegana, ela tem um perfume. Todas as duas têm um perfume, só que eu achei que o perfume dessa daqui é mais leve do que essa daqui. Essa eu achei um pouco mais forte, mas nada que me incomode, tá? Mas qual é que você acha mais leve, Clay? Essa daqui, a vegana. Voltando ainda para a composição delas, basicamente é a mesma composição. Todas as duas têm óleo de rícino e óleo de argan. E o que difere mesmo é proteína de ovo de uma e proteína vegetal da outra. Mas quando você vai olhar a sua composição, tem os mesmos ingredientes, acontece que muda de lugar, tá bom? Vem um primeiro do que o outro. Todos os dois têm pantenol e várias outras coisas em comum, mas como eu disse, só muda mesmo a ordem. Falando de resultado, que é muito importante, né, gente? Eu vou ser muito sincera com vocês que eu achei que, em relação ao resultado das duas no meu cabelo, que é um crespo 4B, nas necessidades dele do momento, eu senti que as duas, assim, me atenderam de forma igual. Eu não senti uma diferença muito grande. Eu coloco esses produtos no meu cabelo na etapa de nutrição, mas tem pessoas que coloca mais na etapa de hidratação. Mas meu cabelo sente uma nutrição que não é muito potente, mas sente sim uma nutrição. Então eu senti que a mesma coisa as duas fazem no meu cabelo. O que eu senti um pouquinho assim diferente é que essa daqui nutre um pouquinho mais. Mas tipo, se eu achar essa na loja, eu vou comprar. Ah, achei essa, eu também compro. Porque pra mim deu certo as duas, foi o mesmo resultado no final de muito diferente. Então, por ter óleos na sua composição, eu já encaixava ela na nutrição, mas eu vi realmente que meu cabelo ficou mais nutrido com ela, então por isso eu coloco na etapa de nutrição. Indico elas pra vocês? Super indico, gente. O custo-benefício desses produtos são muito legais. Tem 1 kg de produto, você pode utilizar como co-wash, como máscara de tratamento, como pré-shampoo. Já até finalizei meu cabelo com ela uma vez, apesar de ela não ter essa função. Mas de vez em quando, se você quiser, tá com pressa, pode se finalizar, fica à vontade. Mas eu não finalizei com essa, mas também não pretendo fazer isso. Então, basicamente, indico sim, super as duas. Se você é até adepto das técnicas low e no pool, as duas vão lhe servir. Mas se você prefere a vegana, tem aqui pra você também. Espero que o vídeo tenha sido bom, que tenha esclarecido as dúvidas de vocês. Se tiver alguma, deixa aí nos comentários que eu respondo com certeza. Já deixa o like para que outras pessoas possam estar conferindo esse vídeo também. E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Então, curte, comenta, diz aí se você já testou alguma das duas, se já testou as duas, se gostou, se não gostou, se quer testar, me conta tudo que eu quero saber, tá? Comenta, compartilha, se inscreve, ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. E me segue também nas redes sociais, principalmente no Instagram, tá bom? Então é isso, um super beijo, fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!